perdas e frustrações. Você sabia que existe um monstrinho da frustração? Sim, ele existe e aparece normalmente quando perdemos algo e vem o medo do novo. Eu vou explicar melhor. Essa aqui é a Duda. Ela está triste porque mudou de escola. E em pensar em mudar de escola, o medo de ficar sozinha apareceu. E com ele, o monstrinho da frustração também. Ele ficava ao lado dela todo momento. E a Duda começava a pensar nos seus amigos e ficava triste. Quando chegou o dia de ir para a escola nova, ele foi junto. Na aula, ela conheceu a professora e a adorou. A aula era de ciências, sua matéria favorita. Na hora do intervalo, alguns alunos vieram conversar com a Duda e já fizeram amizade. Quando chegou em casa, ela só pensava nos novos amigos. Quando se deu conta, parou para pensar sobre o monstrinho que havia sumido. Ela já não estava com medo, pois havia se divertido na escola. A Duda viu o lado bom de ter mudado de escola. Ela pôde fazer novas amizades e aprender mais sobre coisas que já gostava.